Alô você, alô galera! Vamos juntos a partir de agora para a decisão para você. A partir de agora, as emoções do Sub-10. As emoções, começa a festa! Aí vai para frente ali, portanto, vai começar ali, portanto, a bola para a equipe do time do primeira camisa. É o sub-10 para você na né, sua grande final. Para você, vai curtindo juntos. Asa, hein? Primeira camisa. Vamos juntos. A partir de agora, hein? Vamos juntos. Asa de Arapiraca, primeira camisa de Maceió. Confronto alagoano para você a partir de agora. Vamos para a decisão. Ela vai chegando. Tenta arrastar para o lado. Chega bem na marcação ali. Portanto, procura ali os espaços. Boa jogada. Corta ali para o lado direito. Chega bem ali o camisa. 8-3 ali o Enzo. Tem bola para trabalhar a equipe do time ali do Asa. E a gente, Você está chegando agora, está aquele like legal aí, hein? Ailton e Jorge são os árbitros aí dessa partida. Primeira camisa, importante, sub-10. Você vai acompanhando. O time do primeira camisa tem o seu comando, o professor ali, portanto, ele, o Frank Dan, e o professor ali, portanto, Celso. O time do Asa tem Vaguinho, o professor e Arthur. Olha a batida, olha a trave. No canto. Lá vem o Asa, dando pressão para tentar abrir o marcador. Ajeitou, bateu essa bola, foi paraquinha, quinha vai começar o um leilão ali atrás o Matheus Ochoa. Beleza, boa fita, boa jogada, raça pro lado. Você vai curtindo tudo no canal da lápis 7 TV. Se não é inscrito no canal, já se inscreve aí, hein? Se inscreve no canal. Seja um novo inscrito, esse é o canal da Slaps 7TV. Vamos juntos. Tá lá a bandeira a geração. É, meu amigo, do primeiro a camisa. Escora ali, protege. Não toca ali pro lado, recebe na boa. Tenta achar os espaços, eu o 10 para você. Toca ali de volta. E você vai acompanhando. Vai trabalhar, portanto, camisa 10 aí, portanto, aí o garoto pa, o Paulinho. E você vai acompanhando tudo ao vivo. Tentou chegar ali, portanto. Vai o time do Asa. Arrasta pro lado aí, portanto. Chega na marcação. Briga por ela aí portanto. O Raul. Lateral ali. Vamos aguardar aí se é lateral ou não, vamos aguardar, vamos a é lateral para o time do Asa. Na venda por cima, perna esquerda, tenta cortar o Asa, bola sobra ali, volta um pouquinho mais atrás, bola aqui com um pouquinho, tenta proteger o time da primeira camisa, olha o Asa! Gol! João Miguel Camisa! Meia, meia o camisa 66, João Miguel, saiu da arrancada, viu o espaço, bateu e faz um gol belíssimo para o time do Asa. 1 a 0, Asa! João Miguel, camisa 6-6, tá aí, o placar tá aberto, hein? 1 a 0, galera! Vai lá, goleirão, começar tudo de novo, goleirão ali, o Matheus, o show, ó. Toca de lado a lado, você vai acompanhando, tentou ali dar o combate. Foi lá buscar a Luria, apertar ali. O atu. Veiga. Aí vai Paulinho para a sua Camisa 10. Bota essa bola no chão. Dá o um passe aqui para o lado esquerdo. A bola aqui com o pouquinho. Tentou achar o caminho. O Asa aperta. Faz uma boa jogada. Portanto, o Bernardo. Boa jogada. Dá o um passe à frente. Vai embora a primeira camisa fazendo a ligação de pé em pé. O sub-10. Encosta. Tenta fazer um toquezinho a passo para a cota de defesa lateral aí pro time, ali no primeira camisa. E lá vem ela, expectativa, atenção, galera de cabeça. Tenta chutar essa bola de perna esquerda. E é portanto, teve desvio. Ali portanto, garoto aí, o Murilo Samurai. Tem escanteio para cobrança o Adrian. Camisa 11 no time do primeiro camisa. Vai tentar essa bola pra área, subiu de cabeça, corta defender defesa do time do Asa. Jogo bom, jogo bom demais. É o Sub-10 na sua grande final, galera. E você vai acompanhando na batida, TV Desminho! É, ah, o Leão segura firme. E você vai com as emoções da Marcia Cup 2024. Eduardo Canuto aí organizando essa linda festa e vamos juntos. Senhorí, portanto, protege Prefeitura de Maceió, Alagoas, governo do estado de Alagoas. Todos apoiando essa festa linda, hein? Vamos juntos! Maceió é massa! É, Marcia! Hashtag é Barça. Tentou chegar ali, portanto. Tenta fazer a fila, dá o um toque. Rasgando, portanto, a equipe time do primeiro a camisa. Tem lateral aí. Dá o um toque ali pro lado. Chegou bem, protegeu. Vai embora, portanto, aí o garoto Bernardo. Chegou na marcação ali o Bernardo. E vai começar logo o atrás. Ele numa boa, o Matheus. Ochoa. Tentou chegar. E tem lateral aí para a equipe do time. Aí do primeira camisa. Perto do jogo, 1 a 0 Gol do Asa. Foi do garoto João Miguel. Quero agradecer de coração a todos vocês que estão participando dessa festa linda, hein. Os jogos vão ficar gravados aí todos no canal da Slap 7 TV. No YouTube, galera. Se inscreve aí no canal. Já dá o like aí. Vamos juntos. abraçando aí. E tem bola aportando para a equipe do time ali. Do Asa Vai dar para a o São Enzo Público excelente Agora invadiu aqui para essa final Entre primeira camisa e Asa Asa de Arapiraca, primeira camisa aqui de Maceió Lagoas. Calma garotos Calma garotos, chegou chegando a marcação Fortíssima, duríssima ali portanto No time do Asa Com Raul. Lateral ali portanto comemora cada lança aí O João Miguel ao todo gol e único gol da partida Até agora Bola aqui com o um Pouquinho, bota lá no chão, trabalha essa bola, raça pro lado, tenta chegar. Aí bora, portanto, ali deu combate, boa jogada, vai para frente. Tentou ali chegar, portanto, a marcação do time do Raça, retoma essa bola, vem encontrar com sua camisa, 50 e portanto, arrasta essa bola pro ataque. E você vai acompanhando. Garoto Adrian, número 50 ali, só para a gente corrigir aqui. Adrian, número 50. Vai lá fazer a marcação, portanto, João Miguel. Vai receber essa bola do lado aí, portanto, o Erugan tá aí, o Bernardo. E vai para frente, aí o Adrian. Tem Adrian no time, aí do primeira camisa. Olha o Adrian, vai embora, arrastou, bateu a paulada! A defesa espetacular do goleirão Lucas Samuel. É meu amigo, salvando o time do Asa. E aí, tem bola ali para trabalhar a equipe do time. Ali, no... Lá para frente, o time do Asa escolhe a no chão. Asa de Arapiraca vai aqui no jogo por 1x0 e vai fazendo a festa. Primeira camisa em Asa, tudo ao vivo para você do canal da Slap 7 TV. Toca do lado, vai embora na boa. Tenta achar o caminho. Dá o um toque ali do lado, a bola escapa ali. E é lateral ali para a equipe do time do Asa. Nós vamos juntos. Olha o primeira camisa. A batida foi forte do Adrian. Escora, bota no chão aí, portanto, ele vai embora. O Bernardo e marca falta o professor Ailton. E vamos juntos, tem bola aí para trabalhar o Adrien. Duas equipes excelentes. Fazendo uma partida linda. Olha a batida. e portanto, cabeça 9 e 5. Ali, portanto, o garoto ali no, no hall. E vai embora. Vai pra frente. Subiu. Corta a defesa. Eles vamos juntos. Essa decisão para você do Sub-10. Direto aqui de Maceió na no proito bola por cima. Minha nossa! De meia bicicleta ali no goleiro O belíssimo dele do João Miguel. Quer fazer gracinho, João Miguel. Hein? Que coisa linda ali. Esses garotos são os futuros do mundo da revondinha, galera. Os futuros craques do mundo da bola. Olha a tabelinha. Chegou bem na boa, retoma o time do Asa. E sai, vai embora na broçada. E vai embora de novo. Olha o passe! Perdeu a chance o time do Asa! Deu um passe perfeito para o Arthur Veiga. O Arthur Veiga não botou a dia para dentro. Grande abraço a todos da cidade de Arapiraca, hein? Grande abraço, minha cidade linda de Arapiraca. Pessoas maravilhosas. E toda a galera, vamos juntos. Aqui, Márcio, vamos curtindo para você essa festa linda. Vem por cima essa bola, corta de cabeça. Olha o primeira camisa buscando o gozinho para empatar a bola. Passou, passou. Tentou chegar o Murilo. Aí, portanto, o Murilo. Murilinho Samurai, hein. Murilinho Samurai. Ah. Vai embora. Para frente, Murilinho Samurai. Dá o passe na boa. Tenta arrastar para cortando ali a defesa. E comemora cada lance. Tem lateral ali pro time ali. Expectativa lá, vem por cima. Tentou escorar o Asa, tenta se defender como pode. Sai cortando, primeira camisa, vai buscando quem sabe achar o caminho de um golzinho. Mas o Asa já teve chances ali demais e não concluiu, hein? É a final pra você do Sub-10, galera. Direto da Arena Preto. Jogo bom demais. Que decisão é essa, galera. Tentou encostar e calma, garotos. Calma, garotos. Acabou atingindo ali o atleta. Ali, portanto, garoto, o Murilinho Samurai. Sentiu ali portanto, mas graças ao nosso senhor, criador dos céus e da terra, graças a Deus tá tudo ok ali com o garoto ali, o Murinho Samurai, graças a Deus, público excelente. A galera tá aqui na arquibancada. Você vai curtindo o jogo. Público lindo demais, parabéns a todos que estão aqui. Na Arena Ouro Preto, público fantástico. Aí um tempinho para todo mundo bater aquele blá, blá, blá. Aí o Ludim Monteiro, torce pelo time de Maceió. E a gente vai juntos. Esse é o campeonato 2024. Você vai curtir as emoções da Maceió Camp. Eduardo Canuto organizando essa festa linda. Tá aí, aí, o público vai lotando a Arena do Preto aqui no Campo 2. E nós vamos acompanhando. O lagoano aqui na Arena do Preto. Tem bola por todo lateral para a equipe, o time do Asa ali, para fazer a cobra. Se o time do Asa. Manda essa bola para frente. E vai começar portanto o time do Asa aqui já no campo do time da primeira camisa. Primeiro tempo de jogo. Chegamos, portanto, a 13 minutos de partida. Bateu de longe, arriscou o time do Asa com ele com a camisa 4-2 aí. Portanto, ele garoto Ícaro. E o primeiro camisa vai começar tudo de novo aí. Na sua defesa. Tem lateral. O Asa cerca. Tenta subir de cabeça. Vai embora. Pra garota aí, o Luanzinho Samurai. O jogo é obrigado pelo meio. Jogo bom demais, a é decisão. Arrasta essa bola. Para o lado, aí, portanto, o Raul. E aí, tem bola. Para a equipe do time ali. Do... Para a cobrança, vai ali, portanto, o Ícaro. E lá vem ela. Lembrando a todos que o camisa de número 95 é o Raul, hein? Tentou chegar na batida. Pega ali, travando. Corta de pé à direita. Ajeita. Vai embora. Dá o passe para o lado ali esquerdo. Bola escape do domínio. Tem pressa ali, portanto, o Paulinho. Ressando é no minutinho no tempo regulamentar. seis esgotar São 15 minutos de cada tempo. E você vai acompanhando direto de Marcelo Lagos, Público excelente aqui na arena. Coisa linda. É a Marcel Cup 2024. Bateu para a ensada. A bola passou ali. E vai começar tudo de novo. É decisão, galera. Vamos juntos. Dá um toque à frente, escora, a bola sobe um pouquinho. Botou ali, amorteceu de cabeça. A briga tá forte. Os garotos estão fazendo uma partida linda, hein? Vai embora. Olha o primeiro a camisa, bateu no canto. Foi praticamente na linha do goleirão. Estava ali. Quem arriscou foi ele. Aí, portanto, a batida do garoto ali do David. Olha a chegada do Asa, quase! O time do Primeira Camisa deu uma cochiladazinha, foi pro ataque e deixou a defesa desprotegida. O Asa quase chegar para o segundo gol, hein? No peito, na categoria. Bateu essa bola ali sobra, corta a defesa. Pressão do Asa agora. Tentou girar ali. O não vai buscar ali. Protegeu, mergulhou para segurar pibo O Asa deu bote, conseguiu cabeça 50 ali, portanto, o garoto Adrian. E vai a Primeira Camisa pro meio, na categoria ajeita. Deu um toquezinho, ajeitou no peito. Tentou dar um chapéuzinho, O time do Asa protege. sabrasgando o time do Asa. E vai pra frente lateral pro primeira camisa, galera. Tempo regulamentar já tá esgotado. Chegamos a 15h40. Mas tem jogo quanto ao Guato no Apita. Tem festa para seguir viagem. Vai embora. Tenta fazer a fita. Arrasta pro lado. Vai embora, portanto, na categoria. O Luanzinho ali, portanto, pediu uma falta pro professor. Marca a falta em cima dele. Deu um. um portanto, ali o um Murilinho um Samurai. Tem falta, professor Ailton e professor Jorge finalizando ali. O professor Ailton tá lá, próxima bola. Conta os passos ali. E a gente vai junto nessa decisão para você. Hashtag mas, senhor, é massa, galera. Vamos juntos para a cobrança aí. Três garotos na barreira, os futuros craques do mundo da bola estão aí, fazendo parte dessa peste. Eu subi 10 para você. Márcio Campo 2024, atenção galera para a cobrança. Lá vem ela, passou perigosa ali. Né? 16 minutos e meio. Primeiro tempo de partida, decisão do Sub-10. Você vai acompanhando tudo ao vivo aqui na Arena no Preto. Bola por cima. Tenta a bola aqui com o um pouquinho. Tentou trabalhar a corta de perna direita. Vai para frente. Administra, domina, na boa. Tentou dar o um passe. Primeira camisa, retoma. E vai embora com seu camisa 11 aí, o Adrian. Agora chegou, chegando na lateral aí pro time do Aza. 1 um a 0, o Asa vence o jogo. Guarapiraca o está em festa no cantinho, ficou na dúvida ali. O goleirão ficou ali olhando. E a bola passou o Matheus uchô ficou ali esperando o Paulinho fazer alguma coisa. Se essa bola entra, ia até o problema daqueles ali, hein? E a nossa. Boa pinta, boa jogada. Tenta achar os espaços do lado de esquerdo. Gira pro ataque. Corta ali de perna direita aqui pro time do Asa. Sobe de cabeça. A bola tá quicando. Nota o subirinho na boa. Tenta chegar. Tenta sair para cima na marcação. Portando o Murilinho, um samurai. Tem lateral o Murilinho para cobrança. Diz que é um pouquinho mais atrás ali. Tem, portanto, o Paulinho. Camisa 10. A bola vai ser cobrada. O professor que que ali. A bola ali, vai para a cobrança. Primeira camisa buscando o gol do empate. Nessa decisão do Sub-10. Fiz ali a proteção. é para a primeira camisa. Linda jogada. Bateu para fora. Fez tudo certinho o Adrian. Mais o Murilinho Samurai botou a Redoninha para longe do gol. Teve a chance de brigar pelo empate, mas o time do Asa tá aí, hein? Vai pra feito Asa. Time de Arapiraca fazendo uma campanha belíssima esperando essa decisão. Você vai juntar a grande final, primeira camisa e asa. Dois times excelentes chegaram e não foi por acaso. E comemora cada lance e cada bola que tira ali. Portanto, é o Enzo. Camisa 83. Lá vem a redondinha de cabeça, escora. Enzo faz a marcação. Bateu essa bola no canto, teve desvio, escanteio para o time ali do primeira camisa. E portanto, quem passa para a grande final: 36% primeira camisa, 64% para o equilíbrio do Asa. E a gente vai juntos, galera. Quem vai ser o campeão nesse sub-10? Por enquanto, vai dando o Asa primeiro tempo de jogo, lá vem por cima, de cabeça, e vai começar tudo de novo ali. Vamos chegando a 19 minutos de jogo, galera. Dá o um passe por cima, a bola vem ela aí no alto, tentou administrar escora, bota no chão, vai embora. Portanto, aí o passe do Bernardo, a batida, bateu. Olha o primeiro a primeira camisa da tá Chegou ali o Enzo. E ele comemora cada bola tirada. Tentou essa bola, essa bola aí para trabalhar com o Adrian. Lá vem ela, ajeitou a primeira camisa buscando o um golzinho para empatar a partida de Rapu, Ficou ali, caída ao chão. E o Asa não quer saber disso vai num contra-ataque. Vai embora para frente o time do Asa. Olha o passe na boa escola da categoria. Vai embora, portanto, o Adem do time do Asa. Tem Adem 11 do time do primeira camisa e Adem 50 do time do Asa. Laveira, sobe de cabeça. Sentiu o pequenino ali, hein? Olha o time do primeira camisa. Olha só, pode pintar o gol de empate. Gol! Adrian Camisa 11. E a festa da galera. A festa linda daqui bancada, O um torcedor do time do primeiro camisa faz a festa. Tá tudo igual. Adrian Camisa 11. Pra empatar o jogo, metendo essa bola no canto direito do goleirão ali. Do goleirão Lucas é que não deu pra fazer nada. Ou a um, tudo igual. 20 minutos e 17. E o torcedor faz a festa, o do Ada fica ali apreensivo. Tá tudo igual a um. É porque o do Asa está também ligado, né? O jogo tá igual, um a um. Aí numa boa. Tenta achar os espaços aí, o Bernardo. Vem pro meio. Estica os pés ali por baixo no carrinho. Tenta tomar essa bola. Vai o Adriano na categoria. Arrasta o campo, lado aqui esquerdo. Faz o da Fim, 32. Olha, pinto! Gol. Camisa não vira, vira, virou de virada! Murilinho Samurai, o camisa 7. O Adriano fez tudo. Fez a fita de bom primeiro, terceiro. Fez um caminho ali. E ele, o garoto Murilinho Samurai, faz o um gol da virada para o time do primeira camisa. E aos 21 minutos e 20, o jogo está encerrado. O primeiro tempo de partida. De virada o time aí do primeira camisa vira o jogo, hein? No vira, vira, virou dois pro primeira camisa ou um pro time do Asa. Tem todo intervalo pra gente ver o que vai se resolver. A gente volta já, já, galera! E a gente vamos juntos, galera. Eu trabalho da equipe do time aí Jair. Eu trabalho essa bola, procurando os espaços. Eu avisei, eu avisei, fizeram isso para... Eu avisei, eles o cientos de... E vamos juntos, galera. No tempo de partida você vai com o Penal Rio, as emoções de primeira camisa e asa. Mix, Bateu de longe, a bola subiu no alto. Passou, passou. Lucas Samuel procurando. Tá chegando ali, portanto, ali tá o perigo. Saiu a bola para segurar essa bola. Mira a camisa, Yasa. Você vai acompanhando a decisão. Sub-10 para você, galera. Aí tem bola, portanto, para a equipe do time do Asa. Tem cobrança para o Asa, na batida de Calcanha. Tentou ali, portanto, o garoto ali, o Adrian. Aí puxa essa bola o time aí. Mais na boa, a equipe do time aí do. Primeira camisa. Subiu ali, portanto, marcou fato o professor Ailton. Falta para o time do primeira camisa. E ali tem bola ao chão para trabalhar. Portanto, o time aí do primeira camisa toma a distância. E vai para a cobrança. O professor Ailton e o professor Jorge. São atros dessa partida. Público excelente nessa grande final entre primeira camisa e asa. Tem cobrança. Atenção, galera. Adri para cobrança. Vai autorizar a potência, que é Ali tem que ficar na linha. Lá vem por cima. E vai lá começar o goleirão do time ali do Asa com ele. Com o Lucas Samuel. Primeira camisa retoma. Deu combate, deu bote. Olha o perigo. Quem bateu foi Paulinho pro Tibaído. Primeira camisa. Sobe Paulinho. Vem brigar por ela ali, portanto, garoto aí, portanto, Murilo. Aí samurai. Murilinho Samurai. Time do Asa. Jeita no peito. Ali, portanto, Enzo. Deu combate. Joguei. Obrigado. É jogo é bom, é decisão. É o sub-10 para você. Os craques, os futuros craques do mundo da bola estão aí. Você vai acompanhando. Eduardo Canduto organizando essa peça linda seu Campo, galera! Tem lateral aí, vai dar tiro de meta para começar o goleiro ali atrás. O time do Asa tá jogando. Torcedor do primeira camisa tá ali. torcedor do Asa tá do lado esquerdo da sua câmera. E você vai curtindo. Jogão em Partidaça, Essa decisão é o sub 10 para você. volta lá, Adrian. Sobe de cabeça na boa na categoria, portanto, ali atleta da equipe do time ali do Asa. E vai embora, tenta achar os espaços aí. Portanto, o time do Asa dá o um chutão à frente. Bola passa ali, tá lá o mascote dessa festa linda. E você vai copiando tudo ao vivo aqui, direto de Maceió, Lagoas. E o torcedor da equipe do time do primeira camisa faz a festa, hein? Jogão, hein? Partida linda, galera. E aí, vamos juntos aqui na Arena Ouro Preto, na decisão para você do Sub-10. Primeira camisa. 2x1 um, vence o jogo nessa partida linda, segundo tempo de partida. Cinco minutos de jogo, você vai que chegamos a seis minutos. E aí, tem bola para a equipe do Tibaí do Primeira Camisa. Faz a cobrança, bola por cima. Escora. Tenta arrastar essa bola para o lado, deu o combate. No meio, o jogo tá brigado. Vai o Asa ali. Asa de Arapiraca. Todas as duas equipes está Estado de Alagoas, uma da capital outra de Arapiraca, fazendo um jogo lindo nessa decisão. Sub-10. Vai embora o Asa buscando, quem sabe achar o um golzinho. De virada no vira, virou o time do primeira camisa, virou o jogo. E a gente vamos acompanhando juntos. Tem bola aí, para fazer a cobrança, Você vai acompanhando ao vivo direto de Márcio Lagos na Arena Ouro preto. Nessa belíssima decisão do Sub-10. E a gente vai juntos. Dá o passo aqui para o lado direito. Toca de pé, pé na boa. Tenta achar os espaços aí. Portanto o time aí do primeira camisa. Toca para o ataque. E vai embora na velocidade. Tenta se aproximar da batida. Quase, quase, quase. o Primeira camisa chegava. Sete minutos de jogo. É decisão do Sub-10. Primeira camisa e as asas aí, primeira camisa. E você vai acompanhando, tá lá! O Mascote fazendo a festa também, viu? É. A gente vai juntos nessa festa linda, nessa decisão. Tentou chegar ali, portanto, na boa, trabalha essa bradoninha, portanto, na categoria, portanto, o garoto Ezequiel deu o combate. Vai o time do primeira camisa. Vai com seu camisa 16 ali, portanto, é o garoto David. Tá rasgando, vai começar logo aqui com um pouquinho, vai começar tudo de novo ali. A equipe do time do primeiro a camisa nessa decisão. E aí, portanto, vai dar a paradinha para amarrar ali o cadastro do garoto, hein? Aí o saiu, mergulhou ali para ter a da bola, hein? Ela vem por cima. E você vai acompanhando. A bola vai aqui com um pouquinho, tenta se trabalhar. sebra rasgando aí. A equipe do time aí do primeira camisa. Marcel Camp 2024, você vai acompanhando. Aí a mamãe ainda tá perguntando se a galera já almoçou aí. <laughs> é a nossa. O medo é é o bolinho, né mano? É Mamãe! Calma, mamãe! Tá marrando ali a chuteira ali, portanto. Não dá tempo nem pra pensar, né, mano? É. É, da transmissão foi o banheiro, mandaram continuar aqui a viagem. <laughs> Lá vem ela. Lá tá vem cima sacotando a defesa do time ali do Asa. Do time do primeira camisa, claro, pra gente corrigir. Na boa, na categoria raça pro lado, vai embora lá batida. A bola foi fraquinha, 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 fraquinha. Garoto Paulo Davi e vamos à festa para você, sub 10 na decisão na Maçã Campo 2024. Boa jogada na categoria. Vem para lado direito, aqui na boa, procura se tem opção para trabalhar essa bola. O Tigre dá marcação forte. O time do Asa que não dá esses espaços para a equipe do Tibaí do primeira camisa nem pensar olha a chegada, ali o Adrian, o goleirão saiu numa boa, firme ali o goleirão Samuel, hein, Lucas Samuel, aí vai embora para o Paulo, Davi, dá o toque à frente, toca, na boa, vai buscando o gol do empate, linda jogada, sai rasgando o goleirão, meu Adrian, escuro de cabeça, tentando dar o toque, com a pontinha dos dedos conseguiu tocar nela, o jogo é bom, o jogo é bom demais, linda finta, Morta defesa de bico. Os craques estão brilhando. Os futuros craques do mundo da bola. E escapou, bateu! O goleirão saiu! Sabe rasgando! Olha a sobra! É meu amigo, jogo quente! Jogo, bom! E a gente vamos juntos! Vamos acompanhando juntos. Um grande abraço aí a mamãe, para o professor Gustavo, que tá aí também. Gustavo, trazendo, tá que tá tudo ok aqui. O tá, um negócio está bom no planeta Terra, né, mano? Vamos juntos. Obrigado aí o apoio do professor Gustavo. Ser humano fantástico. Admiramos sempre o seu trabalho, professor. Com todo respeito a tudo e a todos. Lá ajeitando, lá bateu de bico. Lucas Samuel tava bem atento, o goleirão do time do Asa ali, hein? Isso é o sub-10, decisão linda. Vamos juntos. Tentou cortar ali, a bola escapa ali tem lateral aí importante para a equipe, o time aí do primeira camisa na camisa que tem Dumps, tem o professor Celso, tem portanto o Frank. São os três aí que comandam o time do primeiro a camisa. Tem no seu comando o professor Vaguinho Barro. E tem o Arthur, um auxiliado do professor Vaguinho. E o Bruninho, bola. Onde é que o Bruninho anda, hein? O Higuinho tá chupando a garrafinha ali na boa. Lá vem lá por cima, olha o perigo. Escora ali. Deve estar dormindo lá o Bruninho, né? Sempre ele acha um cantinho para dormir, né, mano? E vai embora. Na boa. Faz ali a finta, boa jogada. Arrasta ali, vai o asa. Olha o passe. Chegou na hora exata ali, o Paulinho. E sai com o Bernardo ali. Toca bem pelo meio, tentou esticar essa bola. Procurou os espaços ali. Jogo é pegado, o jogo é bom, é decisão. Sub 10. Tenta trabalhar essa bola. Tentou o Adem. Deu combate ali, portanto, a tá bola do garoto João Miguel. Tem lateral para a equipe do Timarinho, do primeira camisa, bota oh, essa bola de perna direita, fez ali a proteção, ali o Felipe da Rocha, boa jogada do Felipe, acho o lado aqui para o camisa 10, aí vai embora com ele com o Paulinho, dá o toque por cima, escora, tentou trabalhar aí portanto o Murilinho o Samurai, não deu para chegar, tem lateral para fazer a cobrança escora, protegeu, dá o passo aqui para o lado esquerdo, vem com o Adrian, ele vai embora. Chegou ali numa boa. A bola lateral ali a equipe do time. Ali tá sentindo. Ele tá esgotado já né? o garoto Adri ali, hein? O professor aí sinalizando que é lateral. E a gente vamos juntos. 14 horas e 52 minutos em Márcio Lagoas. É as emoções aqui direto da Arena Ouro Preto, galera. Na vela, ela, bola aqui com um pouquinho. Deu o passo por cima. Segura Pimbueirão ali, portanto, o Lucas Samuel e tem pressa. Está jogando ali, portanto, com o Paulo Davi. Tenta apertar a marcação, Paulinho. A briga é forte. Os dois aí tá na guerra. Na guerra no cintil da bolinha, né? Claro. E aí, portanto, o tempo pra todo mundo bater aquele blá blá blá, hein? Do asa aí pra recomeçar. O tempinho já terminou e vamos juntos, galera. Aí Murilinho, samurai. Faz a boa fita, dá o passe ali pro lado esquerdo. Tentou pro Adri, a bola escapou ali. Vai fazer a cobrança ali, portanto, o Ícaro. Já tá jogando, portanto, ali na boa aqui pro time. No primeiro a camisa, a bola passa ali. E o mascote tá paradão lá, viu, meu amigo? Olha lá. É, portanto, andou um pouquinho ali. Portanto, tem bola. Ali. Primeira camisa para a cobrança. Boa jogada ali no lado esquerdo. Tem pressa o Lucas Samuel. O Asa sai jogando. Busca, quem sabe, achar um golzinho para empatar a partida. Lame ela por cima acabou ali na marcação chegamos a 15 minutos de jogo tem gente perguntando será um do jogo do Agrimac, vamos procurar as informações aí para saber né Estamos sem as informações aqui, está um burro nada aqui, tá, o negócio está complicado aqui até agora, vamos, vamos ver se a gente acha aí, que hora será o agrimar, olha a batida, gol, David camisa 16, David para o time do primeira camisa, para fazer o terceiro gol, e bota e portanto, o time do Asa aí, pra correr atrás. Vai embora o time do Asa. Tenta chegar o seu gol, faz a linda fita, jogada belíssima por baixo, chegou na hora exata. Primeira camisa. Chegou no autor do gol ali, portanto, o David. Sai de uma arrancada. Chegou, deu um combate na boa. E tem lateral ali para a equipe do time do Primeira Camisa. Torcedor do Primeira Camisa faz a sua festa. E tem cobrança. Lá vem ela. jeitou no peito, tentou girar ali. E é bola para começar a equipe do time do Asa. Meu amigo Fernando Rodrigues aí então tá, tem a informação ainda desse jogo aí, tá certo? A gente passa pra vocês. For, olha o toque por cima. Vamos ver se a gente consegue achar, portanto, o jogo aí. O nosso amigo Fernando Rodrigues está aí ligado ao jogo do time do Agrimac feminino, né? O jogo deve ser no campo 4 lá. O jogo do Agrimac. Tem vários campos aqui, tá certo? São quatro campos. E vamos juntos, a bola sabe o um porque ali, a bola vai tentando sair, dá um toque à frente. professor Ailton e professor Jorge somos aptos da partida. Vamos acompanhando junto o público excelente fazendo uma festa linda aqui. Na arena Ouro Preto, jogaço entre Asa e primeira camisa. Briga por ela. Vai o time do Asa. Primeira camisa estava tomando 1 a 0, virou o jogo e chega aí, portanto, ao seu terceiro gol. Olha a batida, a bola passou, passou, o goleirão foi lá, o Matheus o show, ainda tocou nela, hein, de pesaça, Pressão do do buscando o golzinho, lá vem ela, expectativa, por cima, tenta se aproximar ali para tentar a costa de bico, dá um bico, e vai o goleirão ali, tem pressa, ele vai bater de longe, arriscando na trap! ela foi lá em cima tocou na trave ali olha o goleirão mergulhando de novo o Matheus o jovem salvando o time ali do primeira camisa hein o Asa chega mas o Matheus ali o show vem salvando o seu time tem bola importante para equipe do time aí no... primeira camisa Adrian. dá um chutão lá pro ataque bola passa olha o primeira camisa está na defesa do jeito que pode é, o time ali do Asa com ele com o Ícaro. A Adria invadiu aqui nessa final, aqui direto de Marcelo Alagoza, é um sub-10 para você na grande final, entre primeira camisa, 3x1, um. jogão, tentou ajeitar, escurou da cabeça, bota a bola para frente, tenta ajeitar, de longe arriscou ali, a bola foi numa uma direção, teve desvio ali, tentou camisa aqui para o Santo Nicolas, o time do primeira camisa, a Adria vai para a cobrança, é a grande final para você, primeira camisa em asa, direto de Marcelo Alagoza na Marcel Campo 2024. Lá vem lá por cima, organização Eduardo Canuto, essa festa linda você vai curtindo, pra frente, hashtag Massa, ó. é Massa! Aqui na bancada virtual tem aqui, portanto, tem aqui, portanto, o Curo Xuxi, a nossa, é, vai, bora a primeira camisa, o Curo Xuxi, bora delivery! Tentou chegar ali, vai a marcação do time do Asa. Decisão do Sub-10 para você, direto de Maceió, Lagoas. Numa das festas mais lindas dessa temporada, em de sábado, do mês de março. Hoje, dia 24 de 3 de 2024, galera. De a gente vai juntos. Fim de partida! Aos 21 minutos e 10. O primeira camisa sagra-se. Campeão do Sub-10 2024 da Cup E eles vão comemorar com a sua torcida. Não tira os méritos desse time Márcio do Asa que teve Lucas, Samuel, teve João Miguel, Enzo, Arthur Veiga, Isaac Costa, Paulo Davi, Rafael, Raul, Ezequiel, Adrian, Ícaro, José, Brian. O professor foi o Vaguinho Barros com o Arthur, comissão técnica aí. O primeira camisa campeão aí, portanto, com o Matheus Léo, o terrível. Murilinho, Suburai, Bernardo, Paulinho, Lorenzo, David, Nicolas, Felipe da Rocha, Adrian. Teve no seu comando o professor Damp, juntamente com o e Frank. Gente, é obrigado a você que tem obrigado até agora. Um grande abraço. E tá aí com a vitória do time do primeira camisa, 3 a 1 Conquistando o título da temporada na Marcel Cup 2024. Valeu, galera. Um abraço e tchau, tchau, planeta Terra.